partir, bem-vindo em volta no Shop Tour. Isso aqui não é pra você ficar fazendo corrida, não. É pra levar aquele nenenzinho lindo, maravilhoso que tá chegando. E na Uriarte Baby você vai encontrar, aliás, tudo pro meninão, pra meninona, pra aqueles que estão tudo aqui, pra aqueles pra que estão chegando. Pro nenê. É? Tudo, tudo. É isso mesmo? Aliás, é uma alegria, uma bênção ter vocês na loja. Obrigado por ter vindo, por ter participado, né? Né? Fica até emocionado, olha, Deus, olha só. Fica até emocionado. Vamos falar, vamos começar falando da poltrona da mamãe? Olá. Vamos lá. Tá acabando a promoção, R$89 à vista. R$89 à vista, várias opções. Várias opções. Vamos falar do berço que faz sucesso, campeão. Muito sucesso. 3 mil vendidos. Esse aqui já. Não, vamos esse falar aqui, desse aqui. Vamos falar desse aqui. Vai, é, fala. O mesmo preço, R$8,29. Berço balanço. R$8,29, berço mais. Balanço mais a cômoda de 5 gavetinhas. R$8,29. Que é o mesmo preço. Campeão de venda, mais de 3 mil peças vendidas. Berço mais a cômoda, 4 gavetas e trocador. Vira mini cama. E a escrivaninha. É, olha, 8,29. É 8,29, né? 8,29. Leva na hora, é tudo pronto, entrega. Que é o mesmo preço daquele lá, que é o berço que balança, que nós vamos mostrar pra você como ele balança, olha que bonitão. Cômoda, 5 gavetinhas. 8,29. Quer menor? Mesmo berço com a cômoda, 8,23. De domingo a domingo, das 9 às 19, Monteiro de Melo. 238, na Lapa, na rua, pertinho do Hospital Metropolitano. Sorocabana. Sorocabana, o telefone? Vem cá. É 3865-1525. No Itaim. Na rua Ministro Jesuíno Cardoso, número 505. E o telefone 8295344. Uriarte Baby fazendo parte da vida do seu filho, não perde.